enferrujada. Pelo deitado, não sei. Opa. Ei, Batman, tudo bem, Batman? Não. Ah, bom, ok. Estava a tocar, exatamente. Pois, mas já não toca há... Há muito tempo, crianças. Desde que terminou a pandemia. Acho que... Que não fui à Quinta Conceição, não é? Tirar umas fotos e toquei lá também um bocadito. Foi aos saltinhos que estava a voltar a tocar, não é? Mas... Devia voltar também com isso.